Manda esses gajos tirar as balizas pequenas daí, que é perigoso. Sim. Olha alguém que vai lá, então também. Não, não está ninguém. É tudo o amaranto. Quer dizer, até possa estar alguém nosso e eu não conhecer. Pode estar alguém nosso e eu não conhecer, não é? Pelo menos, também. Está lá embaixo na lavanderia. Já vou dizer a André para ir lá buscar. Está bem. Tem lá dois, um meu e o outro é seu. Thank you.
sombra ali. Já não é nada. Hã? O teu pai estava a perguntar pelo tabaco. Ele foi lá à escola. Ele foi lá à escola. Foi. Vai, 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 vai
Só nós já está cá. Aleluia, aleluia. Duas semanas e meia, cara, puta. E agora, e não esquece que a empresa vai fechar ainda. Ah, bem, mas ele tirou férias para estar cá dia 1, no, dia 1 de agosto. Foda-se, andou uma semana a dar-nos treino. Ele e o papi. Thank you.
Só vou um jogo. Só não foi 6? Então não tiveres treinador? Tiveram? Quem? Caetano. O Caetano veio logo. Caralho. Quando ficou? Teve o treinador. Caetano 4-2, passámos. Ele é meio final. Contra o Caetano. Estava aí, estava com um monte de cabeça. Assim, olha, vou acabar um bocadinho e vem jogar. Não sei. Não? Hã? Se acaba um jogador. Ui. Ferrei. Só que o doido já. A batida não me mata. Antes que o bola. Eu não estou olhando. Eu vi umas fotos. Vi umas fotos. Quê? Vi umas fotos. Fotos de quê? De Lourosa. Fotos de pai. Sim, não te ajudo. Mas não disse o resultado. Nos anos ganhamos. Onde é que viste? Outra vez? No Facebook de Lourosa? Ah, no Facebook. Não tens de ver. Mas tinha fotos, eram só de um pai 4 ou 5. E era tipo de grupo. Gajos deitados no chão e essa é a merda. Ai, tiras o óleo disso? Não. Hã? Caralho, uma foda para aqui. Quem mandou para mim? O Alex. Foi? O quê? Foi um gajo também, ficou mal a bola, mas foi. Posta, mulher, posta.
deixei, mas tinha um jogo do cara. Não sei se ele vai jogar no sub 19. Ele é 18. Foda-se, eu vi o treino, vai jogar para cá. Eles também me mandam divisão aqui. Esse não? Yeah, está para a primeira, sabe? Sim. Não foi bem descer, foi quase criar a segunda, estás a ver? Porque eles ficaram em 6 de 8. Eles me desciam. Já a segunda, Junior já tinha duas divisões, cara? Não. Já? O Junior já tinha duas divisões? Já. Ah, então desceu. Então lá 10 contos para aí. Ficar... Não sei. Deixa, ficar a 6 era. Ficar a. Será que era um pai 4. 6 de 8 foram os dois últimos. Ai não, é o 7 e 8. Era o pai 4. Só duas séries, não é? Na primeira divisão. Se for a descer o... Nas nacionais é zona norte, zona sul e zona centro. Ah, bem, é. Pois. Eu não estou a perceber como é que desceram tanto. Ah, pois só vem a três tantas, não é? Será que das quatro cada série? Está lá. Se calhar sim. Isso está melhor do ano passado. Hum? Melhor do ano passado. Há outra equipa, se calhar. Sim, claro. Mas olha que já fez aí duas outras combinações e está jeitosas. Eu já fiz um pai duas outras combinações e está jeitosas. Sim, mas no ano passado tínhamos um melhor jogador. Sim. Já sabe alguma coisa? Pergunta à tua irmã. Já sabe alguma coisa? Uma coisa aqui. O quê? O Alex vai me jogar de volta. Não deixei, não joguei, não compro de jeito. Primeiro jogar nesta. Nem no teu. Hum? Nem no teu. O quê? No teu compro. Relaxei? É uma merda. Está a gastos, então? Está, para caralho. E o espinho está horrível. Quem? Espinho. Eu não sou muito bom. É pequenino e está horrível. É que o cabelo é rápido. Ou é o outro, não sei. Quem é que culpa, caralho? Sei lá. Foi nos dois, mas foi o lado que passou ali a brincar. Thank you.
sem medo. Meio quilo do caralho, dei meio quilos a falar um para o outro. Não devem ter percebido que estão jogando a sénior. Bem, não. Não, mas para cá são dois meio quilos a falar um para o outro. Sim, sim. Não sabes como é, nosso já tem uma tatuagem, é a mitragão da Maronto, mas... É isso? Foi. Tem uma tatuagem na perna grande. É um robô. Não é, mano. O puxa aqui não mostrou tatuagem, tem nas costas, mas... Tem? Ai, estou brincando. Ele treina lá no futebol, Máximo? Máximo treino. Ele tem muita intensidade de coragem. Por acaso isso é uma qualidade dele, que ele é fodido nisso, mano. É, e nós precisamos... Se tínhamos um gajo como ele na final... Para andar ali a correr, mas... Era completamente diferente. A bola entra eles muito fácil pelo meio. Não daquele lance. Que é puta de 20 anos que essas pessoas fazem. Só pode ser na tanga que vais fazer uma merda naquela. Não é, mano. Quem é que faz aquela merda para ficar bonito? Ele.
E aqui os brasileiros todos em cada engalaneira. Sabe lá bem se ele não é brasileiro. Hã? Sabe lá bem se ele não é brasileiro. Se calhar, não sei. Toma. Isto é uma cabeceira, não é? Todas as colegas ali, as colegas. Tiro! Boa, mãe, boa merda que fizeste. Ai, Rui, desculpa. Lembra-se que um dia. Lembra-se? Não. O treinador é igual. O treinador de alguém que faz um remate de merda. Tiro! Treinador de junto neste caso. Muito engraçado. Dois treze. É novo aquele. Mas é bonito o equipamento, não é? Claro. Tudo embora. É, está bonito. Não gosto muito de amarelo, não. Mas aquela manguinha preta, se aquela linha fica fixe. E eles estão no onça da Puma. Bom? O pai teve doente, não foi? Doente, gripado, se calhar. Estava a fazer febre e essas merdas todas. Olha, o Mike já está. Ele está a fazer mal. Olha. Ele é homem. Alex é mesmo feliz.
controla. Segunda. Mais uma. Vai. É. Três já estão lá. Para a máquina. Agora até pensei que ele era uma pé. Dizia que eu marquei uma luz para o cara. Eu fazia golos é porque tinha uma grande equipa no juvenis. Acho que é grande a bola. Os meus equipamentos parece que são patrocinados pela Aston Martin. Estou ali que sempre. Dois, três, um jogo caralho. Com esta equipa tão longa no baile. Os outros estavam no início, deve ser melhor. Thank you.
Então? Não, mas se calhar foi choque de joelho com joelho ou perna com perna. Também chegou a mim. Foi ali. Estava uma câmera de contagem. Olha que uma outra ali nem é. Já me contou que ele vai já. Já está bom. Três. Ai, calma com o. Não há fase. E o outro quis dominar a bola no ar. Dava um passinho atrás, dominava a gente. Ali era peito. É, mas não, que. Estou todo. Quis fazer a Ibra agora. Estou a Ibra? Do corto. Quis fazer a Ibra? E vou ter um jogo às 8 e um à meia-noite. O que tu vais jogar? Tu jogas? Ele ontem jogou. Fez o rádio. Olha, viste o livro de ontem dele. Espetáculo. Exímio. Marcou? Marcou, olha ali em cima. Foi o pai aqui do meio como bum! A puta da bola é leve. Outra perna da baliza. Eu queria que ela fosse forte ao guarda-redes para alguém atacar a segunda bola. E bum! Eu aí, ó! Vamos ver. Depois dá-me 4-2 horas do grupo. 14-2 horas do grupo, João. 14-2? Mas começaste a perder. Não. Não? Mesmo assim. Eu não ganhei isso. 14-2. E mesmo no jogo contra o Gaetano não ganhámos porque. Perdemos 2-1. E o Jota ainda falhou um penalti e um mortão de merda. E depois o Vitor só queria bater nela. Pum, pum, pum. Eu foda só, Vitor. Ai pá, puta que pariu. Ui, agora vai ter isso lá. Olha só, antes na profundidade, ó, pisco. Vou dar brincar com ele, só pode. Rodrigues, pá. É de cabelo, pá.
Até já hoje. Fazer gol. São tão golos, só quer fazer gols. Não dormiu, Sandro? Estás a ir fazer um força net. Chegou! Mas tens a marca do relógio. Uma bronca, filha da gata. O que é que estás a tapar no sol? Para me ver aqui? Quem é que marcou o Alex hoje e quem é que marcou o segundo? Foi o Juca, não foi? Foi o Juca que marcou o segundo gol, não foi? Foi. O João está-me a perguntar. Foi um boi, à frente da mãe. É. Estou a ver tão só. Estou a com pena. Quê? Tchau, e adeus. Minha irmã? Até já. Puta! Ai. Estava mesmo a jogar com o Alex. Era top. É? Nascesse mais cedo. Não é preciso, cara. Não. Daqui a uns 3 anos, eu vou para o ano. Como já é junho. Até quando vocês possam. Vai lá. Golo. Oh, isto é para Oliveira. Foi o que deu outro. É. Só que eu já sabia. Ui. Fez uma virula no ar, mas enganou-se Oliveira. Nossa senhora. Oh, mas se grava jogo. Estou a gravar. Coitado. Foste tu, mano. Estava a gramar ideia agora. Bora, Girolami.
Nossa! Não Barcelona? Xavi Estra, que traçada é lá. Acampadíssimo. Tinha ali uma tenda montada. Sim, depende da equipa. Aquelas equipas fazem em 3 pontinhas. Mas para ir para aí, eles vão. Vale... E para. Bom, caralho. Já foste. Entrou pedra. Este sim é máquina. Quem? Pedra. Mas eu prefiro o Mossi. Hã? Mas daí, né? Ah, pelo treino que eu vi assim com mais atenção de não sei quando é que foi. O pai já tinha mais qualidade. Foi na segunda-feira. O pai era de se calhar, está bem, mas tá pronto. Não tinha o resto. E o resto já tem que ser. Também só vi o Pedro na segunda-feira. Ontem estive a trabalhar até de 9 e tal, quase. Nem estive no truque. Ele tinha que correr o padre. Deve haver mais uma parte de meia hora. Isto é o quê? São quanto tempo? 30. Não tem problema.
Ele está fodido, esse? O senhor está fodido? Está fodido, porque... Como se ele correr, cara? Estava a mancar. E ele corre mais rápido, mas que eu vi no treino na puta de uma gazela. Pois é. Aqui não fazia isto. Fala sério. Eu não estou a dizer que ele tem qualidade tipo de pés, mas é fodido. Não, mas comparando com o prédio, é perfeito. Já ouvi a treinar, só viste na segunda? Já tinha visto, ainda não treinar. Foi já, mas eu nesse treino foi quando a minha mãe fez anos, eu não vi. Mas quem chegou ali com uma pedra de correr? Mas essa é a Maggie? Eu assim não sabia que ele não tinha aquele pulo. Quem? A Maggie. Quem? A Maggie. A Maggie, caralho. O grupo jovem. É que a mãe matou o seu cartão. Matou-se? Sim, é do Cerqueira. Ah! Hã? Ah, tá. Mas é porque está a jogar com os jogadores a guarda-redes, ou caralho. Não se sabe agarrar uma. Está ali um anjo. E já ia... Que este seja bom. Caralho. Quando no jogo de sondinho... Que eu tenho costas, moço. Ai, nada. Para, que é que eu estou a gravar, ô? Oh. Aqui não tens? Aí depende da situação. Às vezes eu tenho. É. Mas vezes tenho outras mãos. Depende de como tiver. Então não vais chegar assim. Depende de como tiver. Está fora de jogo, não marca fora de jogo, cara. O bandeirinha está cedo. Pagamento, está tudo bem?
Campeão, tudo bem? Moeda, está tudo bem? Márcio, está tudo bem? Como é que estás? Tudo bem? É Márcio, como está? Tudo bem? Prontíssimo. Aquele ali. Da minha civilização. Raporigo. Ó Chico, senta-te aí. Não ferres, é um que estás bem com uma merda no cu. Tu e o AB, moço? Sentando-nos bora aí. Foda-se. 5 meses. Só ruizinho. Não, não. É dentro de uma grande. Tu é que gostas? Pouquinho. Ai! Ui! Ui! Ó Chico, Chico, vais ver. Eles trouxeram alguns 16. Vês aqui à meia-noite, vê a melhor final, meu. Quanto ao Gabi, vou-lhe partir uma perna, mas você não vai para o outro. Não, vai jogar ou outro? Não. Viste isso tudo que ele marcou? Às 8. Que sacalhão! Balíssima naquela rede verde. Entrou na baliza. Marquei, mas foi pontapé de baliza, moço. Estou na rede verde. Se fosse Reibi, era 3 pontos. O problema é que eu estou com pouca confiança para a vida. Eu disse mesmo aquela, só baleixões. Foi mesmo? Estou com pouca confiança para mim. Também dei uma hoje assim, moço. Olha, bem para trás do conto. Mais um gajo. Conto, olha, era só deles a vir. Acredita, aquele jogo contra os miúdos, o grupo J, estava a meter um nojo, moço. Era um tocava na xixa, moço. Não? Era assim, bum, um golo. Bum, um golo. E eu ali andava a ter, e eu, olha, isso me deve foder como mas é para sentar-me no banco. Aquilo ali, ó. Mas eu já não tenho tipo noções de estar dentro de campo. Já não jogo a bola há 3 anos ou mais. É foda. Eu tenho noções como tu deve estar dentro de campo. Agora eu dentro de campo eu não tenho aquela noção. 23? Ainda temos sonhos, André Almeida. A central. Está todo o canal. Olha. Com 14, jogava nos 17. Ui, que bolaça que ele metia já para o pé. Quer ver? Aquela é Maggie. É horrível esse gajo, mano. Que gajo? Oi. Opa. Quem? Papá? Nós metemos um avião e enviamos para Guiné, mas metemos numa caixa e enviamos para Guiné. Não sei o que é agora. Eu acho que é. Foda-se, ele estava no chão. Quem? Aí é. Acho que é. Quem? Mas parece. Agora, não sei se é Renato, mas agora que falas parece-me um gajo de liberação, parece. É ele. Eu não conheço. Só conheço aquele 14, já 17. Não é tudo. Joga para caralho, Denis. Vai cá, puta, moço! Mais uma luta de alinhamento, por favor. Olha, Jorge, já estás marcado outro novo. Caralho, mano, vai lá um estouro. E vai ser já a bater a bola. Foi o Tom Zé, o Vila Boa Quinta.
O Alex faz uma diferença então. Se tivéssemos Alex, estávamos fodidos. Caralho, pô! Homem! Tá, meu! Confiamos. Essa era boa assistência, moço. Cá, puta, só grãos na área. O padre é muito estranho, que horror é, mano. É que eu tenho assim com duas de padre. Olha, tem uma máquina baliza, mano. É, não é? Estamos jogando a redes, cara. Não passa nada. Ele defendeu bem quando foi hoje. Defendeu? Um bocadinho, a primeira parte, moço. Ah, puta. Estamos a dar 4-0. É. Ah, puta. O Vitor marcou 3, aquela minha equipa. Estava a parar. O Ralf marcou outro. E os pais estavam aí às 6 da manhã a vê-lo jogar. Quem? O Vitor. O Vitor? Sim. Que mata, é filho da professora. Lito do mas não é do mais, pá. Ai, calma. Para o Luís, não é calma. É, calma, meu. Equipa do Manel tem jogadores bons. É para dividir? Okay. Não. Foi cá, cara. Do nada. Mas calava. Eu aqui, aqui. Não sei como é que os vizinhos não acordaram. Era. É. Acorda aqui agora. Agora? É, não. Marcos não pode. Quanto é que está? Eu quero ficar já para o PlayStation. Para nós? Sim. Vai lá. Homem, homem. Olha, e o João? Qual? O Barça? Sim. Desapareceu de ontem. Que o maior dia jogou para você? Eu hoje também. O maior dia jogar com vocês? Agora você não precisa de maior para nada. Por quê? É vocês precisarem de maior. Não é bom? Não estou a dizer que não é bom, mas se foda-se, vocês miuditos chegais. Vocês com a equipa de ontem ganham de locais e estão na boa. Ganhamos. Oh, caralho, foda-se. Quem joga amanhã? Hoje. Como é que vocês jogam? 2-3-1. Estou a dizer que ganhas ao Caetano. Caetano. O Caetano só joga o Caetano e o Foneca, não joga mais ninguém. O Vitor jogou muito. Quem é o Foneca? É um que estava no passe. É ideia. É rápido. O Palheiro defendeu todo. Mas para jogar no passe não dá. Ah, bem, olha, não tem vida para jogar mais, eu não ganho mais, não é?
É, mas sim, está bem, está bem, mas para neste contexto é bom. Ah, é? Não aqui sim. Faz a diferença. Isto é só não toca. Quem? Não, vá lá. Boga. E este? O Jordão? Baba ou baba? Não me queria chamar. Oi. O padre deu uma puta ao gajo. Não estou a ver. Está bem. Está lá. Eu estou a vê-lo, mas estou na bancada. A gravar. Está bem. Alguém que diga ao palhete para tirar o jipe de trás dos carros do André. Do André ou da entrada da casa do André. Vai lá, Gabi. Tio Moreira, dás uma caminhadinha e daí. Sim, para tirar o jipe de onde está, caralho. Vou ligar a quem? Ao palhete? Eu que tenho o número do palhete. Liga-me. Por acaso, olha, foste fino a primeira vez na vida. Nem se caía, não. 2-1? Não, quanto é que está? 3-0. É, 3-0. Estou brincando. Estou. Faça-me um favor, o André ligou-me para dizer ao palhete para tirar o jeep de onde está. Tá, obrigado. É muito bom. O que é que o Luciano fez agora? Já não era. Não vi agora. O gajo disse de qualquer maneira. O Cristiano? Se calhar eu acho que são gêmeos. São gêmeos? Acho que sim. Olha, acho que uma coisa, o gajo tem coragem de se meter com o Cristiano. Eu também tenho. Tens? Para a gente tem, mas depois leva no funcionário. Achas? Quantas vezes tem naquele país? Olha o João! Olha o João! Acerar! Olha o João! É sério? Olha o Miguel, já. Sério? Está essa merda. Ainda faltam 15 minutos. Acaba o jogo. Ainda faltam 15 minutos. Tenha respeito, por amor de Deus! Tenha respeito, tenha respeito! Se calhar, não sei. Anda cá! Anda cá! Olha! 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 Falta uma hora para estar aqui. Você sabe o que é que é respeito guarda? O que é que é respeito guarda? Tá? Tem que ter respeito, caralho. Não pode falar para o senhor. Tem que ter respeito para o senhor. Só o Arthur, só as dias. Pá. É sempre agora que fazes isso. Olha lá, olha me estranho. Vai tomar banho? Não vai tomar banho, vai vir daqui. Histórico. Já vai uma outra da frente. Mas para lá e não vai.
que é que eu venho aqui fazer? Ainda bem que agora temos aqui esta barreira. Eu tenho jogado às 8 horas, pá. Caralho, mas foca ali. Vamos lesionar, queres ver? Oh, e às 8h30 tem o Porto. Caralho. Ui, vai amanhã és um gajo rico. Amanhã é só dinheiro, tu. Este gajo agora é. Este gajo é rico. Ele limpou com a nota de 50, de 100. Quem? O Ruizinho? Só passa. Limpar, e limpar. Não estamos a falar dele. Não estamos a falar dele. Não estamos a falar dele. Faca ali, faca ali. Oh, tenho. Vai lá acalmar o homem. Eu? Ele tem para aqui para cima um tema, velho. O que vai fazer? Vamos embora. Não está nada, calma que só não está a falar. Uma porrada de sanaio. Só fizemos 8 minutos agora.